Crianças, vamos lá para mais um vídeo do sonzinho das letras. Vamos acompanhar com a tia Denise. A tia Denise vai gravar de pertinho para vocês observarem direitinho como eu faço com a minha boquinha. Vamos lá? Letra A. A e Letra B. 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 Letrinha C. E de vez em quando ela faz C. C. Algumas palavrinhas ela faz C. C. Letrinha D. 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 E com a letrinha I, Di. Di. Letra E. Em algumas palavrinhas ela faz é bem forte o som. Letra F. Sopra o dentinho aqui na boca, olha. Letra G. Olha aqui a letra G. Em algumas palavrinhas ela faz Em outras palavras ela faz G. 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 A letra H não faz som. Às vezes a gente pensa que ela faz G, mas não é. Quem faz G é a letra G. G. A letra H não tem som sozinha. Ela não tem som. A letrinha I. A letra J faz o sonzinho igual o som da letra G. É igual. Quando a letra G faz olha lá, é o mesmo som. Sonzinhos iguais. O J e o G também fazem sonzinhos iguais. A letrinha L. Rela a língua lá no céu da boca. A letra M. A letra N. A letra O. E às vezes ela faz bem forte. Ó. A letra P. P. A letrinha Q. K. A letra R faz 3 sonzinhos. Aquele sonzinho que raspa a gargantinha. Aquele que treme a língua. E aquele de porta. Lembram? A letra S também faz o som igual da letra C. Quando a letra C faz, a letra S também faz. A letra T. E quando ela está com a letra I, ela faz ti. Olha só, fica diferente o sonzinho dela. Ti. A letra U. Bem facinho descobrir a letrinha U na palavra. E a letra V? A letrinha X. Lembram da letrinha X? E a letra Z. A letra S, de vez em quando, pega o sonzinho da letra Z emprestado e também faz o sonzinho igual da letra Z. No nome da tia Denise é a letra S com o sonzinho de Z e muitas outras palavras. Tem a letra S com o sonzinho do Z. Vocês lembram que a letra H sozinha ela não faz som, mas ela faz som com a letra L, LH, orelha. Ela faz som com a letra N,
nha, nha. Cozinha, esse nha. E também com a letra C, né? Ele faz sonzinho com a letra C. Quando ele está com a letra C, é o CH. Ele faz o sonzinho igual o sonzinho da letra X. A letra X e o CH fazem sonzinhos iguais. Vamos aprender os sonzinhos, observar os sonzinhos nas palavrinhas?